começa já sempre gerando de uma forma honra dessa casa e dos vereadores. Oh,
10. Entenda de uma vez por todas. Se você não fizer a sua parte, ninguém faz. Está proibido, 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 proibido de entrar no prédio da Câmara. Proibido, proibido de entrar no prédio. Esta é a nota da bancada do Partido dos Trabalhadores. Esta é a nota da bancada do Partido dos Trabalhadores. Esta é a nota da bancada do Partido dos Trabalhadores. Proibido, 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 proibido de entrar no prédio da Câmara. Proibido, proibido de entrar no prédio da Câmara.